Salve, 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 rapaziada! Tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? São 7h22 do dia 21/9/2024, ou seja, estou gravando esse vídeo na véspera de Atlético e Criciúma e não tem como não falar que o sentimento de nervosismo já está tomando conta pelo grau de decisão que é esse confronto, né? Pelo grau de decisão que é um confronto, claramente um confronto direto, aí você fica pensando naquele sentido, né? Se a gente não pontuar, o Criciúma vai pontuar. Se a gente não ganhar, é um rival direto pontuando. Então o Atlético ele vai ter uma verdadeira final de Copa do Mundo, pelo menos se dentro do clube não levarem dessa maneira, eu acho que é um erro gigantesco, mas eu acho que o torcedor, pelo menos, ele está enxergando o grau de decisão que a gente tem nesse confronto. E para isso a gente vai ter que tentar pontuar e tentar ganhar do Criciúma, né? Óbvio que se a gente for falar de um time que tem uma derrota nos últimos 10 jogos em casa na temporada, o Criciúma também é um adversário chato jogando no Heriberto Gilze, e acho que ninguém tem muita dúvida disso, mas a necessidade do Atlético tem que falar mais alto do que a capacidade do Criciúma de pontuar em casa. E o que mostra também um cenário que a gente vai ter que encarar nessa briga contra o rebaixamento, que é um Corinthians pontuando constantemente em casa, um Vitória pontuando constantemente em casa, um Criciúma pontuando constantemente em casa. Tá na hora da Arena da Baixada voltar a fazer a diferença pro Atlético. Mas assim, nesse momento de desespero, e eu acho que a gente tá vivendo uma briga contra o rebaixamento, eu acho que o sinal, o alerta vermelho, ele tá ligado. Eu acho que a gente está realmente numa situação muito complicada. Muita gente questiona muita coisa, né? E eu acho que algumas coisas que não devem ser questionadas acabam entrando no bolo nesse sentido de... Ah, e será que a gente... Por exemplo, o fato do Atlético ser um time que joga bem. E eu acho que isso é inegável. O Atlético é um time que joga bem. O Atlético é um time que sabe o que fazer com a bola. O Atlético é um time que em muitos momentos domina os adversários. Só que... Hoje, na cabeça do torcedor, fica aquela dúvida. Beleza, o Atlético joga bem. E eu acho que é até um pouco injusto a gente não reconhecer isso. Mas o que que falta pro Atlético, a partir do momento que joga bem, ganha os jogos? Porque eu volto a dizer, se for por desempenho, o Atlético ele foge do rebaixamento até com toda a tranquilidade do mundo. O grande ponto é que a gente não está falando apenas sobre desempenho. O grande ponto é que a gente não está falando apenas sobre... como o time lida com a bola, como o time ocupa o campo do adversário. O Atlético ele tem uma dificuldade muito grande, eu acho que de alguma maneira isso representa muito, por exemplo, o fato da gente ter um trabalho de um treinador começando em julho, que o Atlético ele tem dificuldade de matar jogos, o Atlético tem dificuldade de segurar pontos. Toda essa crise que a gente vive no Campeonato Brasileiro fala muito sobre essa dificuldade que o Atlético tem de sacramentar resultados ao seu favor. A gente teve uma semana no Campeonato Brasileiro com 3 confrontos e a gente perdeu 6 pontos no último minuto. Isso aconteceu em outras vezes na temporada, como por exemplo no confronto contra o Inter. Então, assim, é um Atlético que ele sabe aonde estão os pontos que ele deixou pelo caminho. É um Atlético que sabe... que os gols perdidos e os gols entregues, eles tiveram um peso muito grande nessa construção de campanha ruim que o Atlético está vivendo. Só que eu acho que a gente, primeiro, não pode botar na conta do Varini, e segundo, acho que a gente não pode botar na conta de um time que joga bem. O jogar bem talvez não esteja dando retorno nesse momento. Mas a minha maior esperança para a gente não ser rebaixado, primeiro de tudo, é o fato do Atlético ter um desempenho melhor que os adversários. Beleza? Beleza. E o segundo ponto que eu levanto é a esperança de um futuro legal. Não vai ser jogando em bloco baixo, recuado, dando bico pro lado. Então o Varini trouxe algo que o Atlético não tinha há muito tempo, que é perspectiva de futuro a partir do trabalho de um treinador. O Varini trouxe uma esperança que o Atlético ele volte a brigar por títulos, mas não na cagada, ou não jogando um futebol que diz muito pouco, que tem muito pouco construído. Mas um futebol que o torcedor gosta, um futebol que o torcedor tem ali todo um prazer em ver o Atlético. Nesse momento, mais difícil que a gente tem que acreditar no que a gente quer ver daqui a algum tempo. Nesse momento, mais difícil que a gente tem que acreditar no trabalho
tanto do treinador quanto dos jogadores, e óbvio, cobrar. Os jogadores, eles merecem ser cobrados pela situação que a gente está vivendo hoje, porque, vamos ser sinceros, é uma situação que o Atlético, assim, não era imaginável o Atlético brigando para não cair. É um completo absurdo a situação que o Atlético está vivendo hoje em relação a essa briga contra o rebaixamento. Só que o grande ponto é, beleza, é um absurdo, não era para a gente estar nesse contexto, não era para a gente estar nesse cenário, concordo 100%. Mas a gente está. E a partir do momento que a gente está, eu acho que o Atlético, ele também, de alguma forma, precisa pensar com cabeça de time que está na parte de baixo da tabela. O Atlético, de alguma forma, precisa pensar com cabeça de time que está brigando para não cair. Não é momento de, pô, pensar num Atlético que em algum momento pensou na liderança do brasileiro ou pensou no sucesso das Copas ou ainda está vivo na Sul-Americana. É pegar o desempenho que nos sustenta, é pegar as conexões, pegar a troca de passes, pegar a capacidade de criar, pegar a capacidade de ocupar o campo do adversário, tentar neutralizar tanto as potências do adversário, por exemplo, amanhã o Bolasie, mas também tomar muito cuidado com os nossos defeitos, porque eu acho que a gente está fazendo uma temporada muito clara que em muitos momentos o Atlético é mais o inimigo dele do que o time adversário, e ir para cima do Criciúma, porque a gente sabe que é um dos jogos mais importantes numa sequência de 13, 14 jogos que a gente tem pela frente até o final do Campeonato Brasileiro, que são jogos que vão ditar o futuro do Atlético, como, por exemplo, vão ser os confrontos contra o Fluminense, vai ser o confronto contra o Corinthians. O Atlético tem uma série de confrontos diretos, Atlético-Goianiense, Vitória, que vão ser fundamentais. Eu acho que se inicia também a partir desse confronto contra a equipe do Criciúma, essa sequência que eu espero que seja uma sequência de reação, eu espero que seja uma sequência de tranquilidade para a gente chegar nas últimas rodadas, já pensando em 2025, ou quem sabe pensando até numa eventual final aí de Copa Sul-Americana. Mas a última coisa que eu quero chegar é precisar de pontos consideráveis nas últimas 6, 7, 8 rodadas, porque ali o tom de desespero vai tomar conta. Então o Atlético, ele tem 4, 5, 6 rodadas para dar uma tranquilizada, para aí sim a gente tocar as últimas rodadas de uma maneira mais leve. Mas para isso, óbvio, precisa ganhar do Criciúma ou pelo menos voltar com empate. Ah, sempre me perguntam, o empate é mau resultado? O empate não é mau resultado. Volto a dizer, o Criciúma é um time que das últimas 10 partidas em casa perdeu apenas um. Mas pelo grau de necessidade que o Atlético tem hoje, eu acho que a gente precisa mais do que um empate. Eu acho que a gente precisa mais do que apenas um ponto. Se a gente ganha, é um jogo que, porra, dá um respiro importante. Não um respiro final, mas dá um respiro importante. Se a gente não ganha, aí o cenário de afogamento ele vai continuar muito real. Mas muito real mesmo.